Fala galera, Microsoft na área, trazendo pra vocês galera mais um vídeo de LFS, é isso mesmo. Hoje nós estamos aqui com aqueles cortinhos tipo Rob, né? É Escort Rob, eu acho. 1.0 galera, como vocês estão vendo ali. Eu coloquei ele 1.0, não consegui deixar um pouco fiel ao que é o original, mas coloquei umas rodinhas nele de Escort do mais novo, aquele Escort mais novo, 95 eu acho. É, eu acho que é o 95 mesmo, se eu não me engano. Coloquei o escortinho, coloquei a roda do escortinho mais novo, pintei ela de preta, nenhum símbolo da Ford tá aparecendo, né? E eu quero dar um rolê com ele aqui, vou estar postando, gente, todos os mods, assim, que eu ver relacionado do LFS, que eu achar bonito, eu vou estar postando pra vocês. E depois eu vou começar a fazer uma série, mano, uma série onde eu vou postar só os internacional, só as BMW, vou postar os Bentley, postar os Bugatti, postar os Mitsubishi, sabe? Postar os Honda, postar as paradas mais da hora, tá ligado? Então, mano, sem mais delongas, bora lá pro rolê, tá ligado? Então já mete o dedão no like, se inscreva no canal se você não for inscrito e bora pro rolê, velho. Galera, o interior dele aqui tá um pouco feio, né? O interior dele tá um pouco feio, mas por dentro, por fora, mano, ele tá muito bonito. Ó, dá uma olhada pra você ver como é que o bicho tá bonito por fora, mano. Ele tá muito bonito mesmo. A gente vai dar um rolê aqui com ele, tá ligado? Eu tava fazendo uns testes aqui com ele, mano. Ele é até bacaninha. O motorzinho 1.0 ficou até bom, né? Mas pra correr é meio cabuloso, tá ligado, né? Ó, traçãozinha dianteira, né, mano? Eu tenho história demais com esses cortinhos, velho. De boa. Um dos primeiros carros que a minha mãe comprou foi um Escort, tá ligado? Foi um Escortzinho. Era um Escort meio... da cor do Uno que eu postei. Um vermelho meio com azul, tá ligado? Um vermelho meio com azul, não. Ó, desculpa. Um vermelho meio... como é que fala? Aquele vermelho meio escuro. Um vinho, tá ligado? Ó, eu entrei pro lado errado. Tipo um vinho, tá ligado? Aí a gente viajou lá pra Bahia com ele, mano. E eu dirigi algum pouquinho com ele, Fraga. E o carro era muito fraco, mano. Eu penso um carro fraco, galera. Tipo, aí tinha um ônibus, aqueles ônibus de viagem, né, mano? Que do mesmo jeito que sobe e desce, tá ligado? Esses cara cabuloso, que da Gontijo, da Cometa, esses ônibus bitelo, tá ligado? Aí, mano, o carro... descia junto com o ônibus na BR, tá ligado? Mas na hora de subir, mano, o ônibus subia, embalava e sumia na sua frente, tá ligado, mano? Eu já ri demais desse conto, mano. 12 horas de viagem assim, atrás de um ônibus, galera. É muito legal, velho. Nossa, eu sofria com esse motorzinho, mano. Eu sofria. O escortinho era bonitinho, tá ligado? Era igual, bonitinho, igual esse aqui mesmo. Só que, mano, nossa, não prestava pra andar na BR, não. Aqui pra você ver, sou de quarta aqui tentando pegar... ó, de quarta tentando pegar 100, mano, olha. E não tem como você esguelar um carro, né, mano? Não tem como você esguelar um bicho desse aqui na vida real, chegar a 8 mil giros que você vai pro Todd com ele, né? Aqui, ó. Esse aqui eu tô esguelando ele, ó. Eu tô esguelando aqui, ó. Primeiro, mano, 5 mil giros pra um Escort desse aqui, eu achei é muito, ó. A gente chega a 7, tá vendo? Se fosse pra correr mesmo na época, né? Eu acho que é o quê? 4.500 assim, 5 mil, você já apavora, tá ligado? Mais ou menos isso aí, velho. Ó, vambora, hein? Vamos dar uma aceleradinha básica pra gente ver o que que acontece, mano. Vambora, hein? Ó, 5.500 giro, velho, ó. 5.500, 120 km por hora. Cabuloso demais, mano. Guarda só um minutinho, gente, que tá tocando aqui o telefone, o interfone. Pera aí, rapidinho. Pera aí. Eu acho bacana, né, galera? No meio da gravação, a gente interrompe a gravação e sai de bobeira com o escortinho, né, mano? Daquele modelo. Ó, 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 como é que o bicho... não, mano, não tem nem graça jogar ele de lado, olha lá, porque você mantém o controle fácil, tá ligado? Você mantém o controle um pouco mais fácil. Mas olha só, mano, se fosse na vida real, 3 mil giro, mano, ó. 3 mil giro, ó, ia chegar de 40, você ia passar a terceira, ó. Ó,
Isso aqui, se você dirigisse normal, 3.000 giros, ó, 3.500, ó. Tá chegando a 60, né? Ó, 60. 4.000 giros já tá pra passar de marcha, filho. Na vida real é mais ou menos isso aí. Depende do carro, tá ligado? Ó. 4.500, ó. 4.500 chegou a 90, mano, ó. Jogou a quinta. Aí o busão passa você daquele modelo, filho. Tem boi não. Não tem boi não, filho. Não tem perdão, ó. Eita, eu passando aqui ainda na quebra-moto. Show. Vamos dar uma adiantada agora. E dá aquela reduzida monstra. Já soca de lado, mano. Tá bonito, velho. Ele tá muito bonito. Que pena que pra parte de dentro dele, ele tá um pouco feio, tá ligado? Ó, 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 ó. Ai, bati. Tentar fazendo isso aqui não dá certo não, mano. Ai, mas e aí, mano, ó. Modzinho, que vocês acharam do modzinho, mano? A parte de dentro tá muito ruim, tá ligado? Mas eu sei que gosta de jogar aqui também, ó. É bacana, tá ligado? Olha o pedal saindo fora. Deixa eu virar por aqui. Esse... Ô, lasqueira, hein, mano. E o pior é que não deu nem pra ver, mano. Mas você entendeu como é que funciona? O problema dele, mano, é só o interior mesmo que tá bagunçadinho. Mas fora isso, mano, o bicho tá muito bonito. Galera, eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. É, contei um pouquinho pra vocês a história do que já aconteceu comigo. Breve eu vou procurar outro carro aí pra gente contar uma história bacana também. Deixa eu ver se eu acho um carro bacana. E eu entrei num local que não tem saída. E é bom, hein? Deixa eu deixar o bichão aqui, ó. Deixar o bichão aqui. Olha, ficou bonito, hein, mano? Ficou chave, hein? Um abração pra vocês, mano. Se você não for inscrito no canal, se inscreve. E se gostou do vídeo, já deixa o like aí e compartilha, beleza? Um abração pra vocês. Com Deus. Falou!